ó Deus, em meu auxílio, socorrei-me sem demora. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Aleluia.
recordai-vos deste povo que outrora adquiristes. Ó Senhor, por que razão nos rejeitastes para sempre? E vos irais contra as ovelhas do rebanho que guiais? Recordai-vos deste povo que outrora adquiristes, dessa tribo que remistes para ser a vossa herança, e do monte de Sião que escolhestes por morada. Dirigi-vos até lá para ver quanta ruína no santuário o inimigo destruiu todas as coisas. E rugindo como feras no local das grandes festas, lá puseram suas bandeiras vossos ímpios inimigos. Pareciam lenhadores derrubando uma floresta ao quebrarem suas portas com martelos e com malhos. Ó Senhor, puseram fogo mesmo em vosso santuário, rebaixaram, profanaram o lugar onde habitais. Entre si diziam eles: destruamos de uma vez, e os templos desta terra incendiaram totalmente. Já não vemos mais prodígios, já não temos mais profetas. Ninguém sabe entre nós até quando isto será. Até quando, Senhor Deus, vai blasfemar o inimigo? Porventura ultrajará eternamente o vosso nome? Por que motivo retirais a vossa mão que nos ajuda? Por que retendes escondido vosso braço poderoso? No entanto, fostes vós o nosso rei desde o princípio, e só vós realizais a salvação por toda a terra. Recordai-vos deste povo que outrora adquiristes. Levantai-vos, Senhor Deus, e defendei a vossa causa. Com vossa força poderosa dividistes vastos mares,
e quebrastes as cabeças dos dragões nos oceanos. Fostes vós que ao Leviatã esmagastes as cabeças e o jogastes como pasto para os monstros do oceano. Vós fizestes irromper fontes de águas e torrentes, e fizestes que secassem grandes rios caudalosos. Só a vós pertence o dia, só a vós pertence a noite. Vós criastes sol e lua e os fixastes lá nos céus. Vós marcastes para a terra o lugar de seus limites. Vós formastes o verão, vós criastes o inverno. Recordai-vos, ó Senhor, das blasfêmias do inimigo e de um povo insensato que maldiz o vosso nome. Não entregueis ao gavião a vossa ave indefesa. Não esqueçais até o fim a humilhação dos vossos pobres. Recordai vossa aliança, a medida transbordou. Porque nos antros desta terra só existe violência. Que não se escondam envergonhados o humilde e o pequeno, mas glorifiquem vosso nome o infeliz e o indigente. Levantai-vos, Senhor Deus, e defendei a nossa causa. Recordai-vos do insensato que blasfema o dia todo. Escutai o vozerio dos que gritam contra vós e o clamor sempre crescente dos rebeldes contra vós. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Levantai-vos, Senhor Deus, defendei a vossa causa. Administrai bem e praticai a justiça. Ao que sofre violência, livrai-o das mãos do explorador, e não deixeis sofrer aflições e opressão iníqua o estrangeiro, o órfão e a viúva. E não derrameis sangue inocente. Julgará o mundo inteiro com justiça. E as nações há de julgar com equidade.
Deus eterno e todo-poderoso, que nesta hora enviastes aos apóstolos vosso santo Paráclito, comunicai-nos também este espírito de amor para darmos de vós um testemunho fiel diante de todos. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Bendigamos ao Senhor, graças a Deus.